说话，来坐。
Santos. Santos e Paraíba. Pô, o Santos ganhou de 1-0.
Agora é o seguinte. Tá me lembrando. Não. E agora, né? Cadê o menino? Santana do Parnaíba! Aqui, ó! Tem que ser junto, hein, galera? Tem que ser junto, hein? Cadê a ficha? Cadê a ficha? Não! Deixa você passar na frente do nosso aeroporto. Não tem no chão, né?